entrar na box para apanhar outra pessoa, mas isto está tão fixe que eu ainda consigo. Fodeu.
motivo. Ora, mano, com vitolas, é um VTI à frente, é um AX-VTI atrás. Vamos embora. Vamos ao aço.
cabrão! Tem que ser! Só não tem noção, meu, acredito! Só não tem noção! Não tem, e as pessoas dizem que não tem noção, mas mesmo assim não tem noção! Isso é grande! Ai ai! Adorei, meu! Curtiste? Ai, muito, meu! Ai, obrigadão, meu! Oh, ai, obrigadão, meu! Ai, obrigado, meu! Fogo! Não, isto depois disso é compartilhar mais ainda. Não sei se dá, mas é incrível, meu. Vamos embora apanhar outro. Agora vem aí o... Isto é bar aberto, hoje é bar aberto.